Diretora Jeralba Asuntu ASEAN Milena Ranjel Hateten Timor Leste se kontur simera iha Indonesia. Hodi diskuti kona ba roadmap debe Timor Leste sei simu husi ASEAN hodi nia implementasaun nune asegura Timor Leste nia adesaun permanente ba ASEAN. Tinan durante presidensia Indonesia nia iha primeira simeria simeria ba Indonesia nia uh, presidensia nia uh, iha semana oing durante simeria uh, ba Hátnulo recente rua Timor Leste é tão convidado para participar em encontro né pela primeira vez, há o país membro circelou e e a parte técnica nia né? semos a encontro ida entre oficiais senhores, sira os se países membros na então mais Timor Leste não moço irá encontro ida sira bolonara azim Coordinating Council Working Group on Timor-Leste accession. E há ah, nba, maka a ah, carac informação by tabo de siro. Sei discutir con a ba Timor-Leste nia. Ah, Rutairo, ba ato sei membro pleno. Teme né? Ah, Encontro ide é importante. By tenha processo de zão. By tenha ah, processo tenha ah, política externa, tené. E a semana, o uh, som líder Cira, som líder, soca líder, não mostro o som líder Cira, uh, sen uh, oficiais senhores ba, uh, Pilar Tolunbeck, existe a ASEAN, se si hare, filafale, uh, a roteiro, e depois se discute o Estado-membro Cira, não mostro a secretaria ASEAN ASEAN, para hare, assistência, saída deit, maka, Cira se si fornece, mas é Timor-Leste. Antes, o Itabato era membro pleno. Também, o roteiro Simutia e a adopção, se acontece a adopção, é a liderança sira CIRA, e a Cimeira Nilara, e a Cimeira depois para a Belé, atualiza a CIRA, a colega Meide para que tenha a tua irrela e o processo de andamento do RNB e mos implementação do roteiro na Erasse. Diretora Jeral ba ASEAN ne hatutan dadang ne Gubernur Servis Mekas nune Timor Leste belesai membru permanente ASEAN ia ya tempu badat. Eh uh, teni uh, lideransa ser hotu i dane kontribui Mekas te pebes ba uh, tona etapa na peke agora Timor Leste iha ba. Ne uh, itu hot hotu husi aparti teknikus sira lideransa nasional sira hot hotu ia sira ne papel para halar, halar ela, do nem para nos a ato ver a segura e tenham adesão de tempo para as E agora estabelecer é que atacar o Simonar o teiro né alcançou boa tira uh, agora tu ir mais na implementação, mas uh, a beleza até que atacar banhira, mas que ato espera adesão ba membro pleno né ato acontece Ministra Negosi Estrangeiro no Cooperação Adalziza Albertina Reis Magno, inclui primer ministre, se desloca ba nação República Indonesia e a semana oin. E a cimera, né, se discutimos com va assunto comércio, juventude, parlamento no seu luctan, deve ser durante o Lorong Haat, nação membro Asian Sira concorda. no deklarasi mau timur leste saya membro ASEAN badala san racing lihusi konferensi alto nivel badala hatnulu no hat resengida racing ya Kamboja mai beho estatutu tuhan observador ya fulan November tinang ring roro rua dos Santos Selina Lopez ZMN.